Seja muito bem-vindo a Verso e Reverso. A República faz 100 anos. O Verso e Reverso é hoje transmitido a partir do coração da cidade do Porto. Há jornais em Portugal, a nível nacional e regional, que são testemunho de toda essa época. A imprensa regional e, mais recentemente, a comunicação social de âmbito regional, as rádios, as televisões, a internet, constituem uma janela de proximidade, direi mesmo de liberdade, junto das populações. Este é o contributo da Regiões TV para a celebração deste aniversário tão importante quanto é o aniversário da República. Por isso também, este verso e reverso em moldes um pouco diferentes, a partir do Café Guarani, uma autêntica joia arquitetónica da cidade do Porto, onde hoje tenho o prazer de receber os meus convidados. Um local especialíssimo para que fomos convidados, para Agostinho Barrias, o seu proprietário. Passo então a apresentar os meus convidados. Desde já, muito obrigada a Wanda Balieiro, diretora de Informação do Porto Canal, a quem naturalmente dou os parabéns pelos 4 anos da sua estação assinalados esta semana. Paulo Almeida, do Sindicato dos Jornalistas, Paulo Campos, da Esposende TV e Jornal Esposende, e Ferreira Leite, do Jornal Audiência. São os meus convidados deste lado do painel, que habitualmente é do Verso, do painel do Reverso, Paulo Pereira, diretor-geral da Regiões TV, Rogério Gomes, diretor do Jornal Grande Porto, Otávio Correia, diretor da Rádio Onda Viva, Paulo Monteiro, diretor do Correio do Minho e do Jornal Maria da Fonte, e Agostinho Barrias, proprietário do Guarani, a quem eu mais uma vez agradeço este espaço lindíssimo onde hoje estamos a fazer este verso e reverso. Temos aqui ainda 2 convidados, que eu espero que o meu realizador também possa mostrar, que é muito especiais. E é a Cristina Valente, uma estagiária da Regiões TV, recém-licenciada da UTAD, que nos traz aqui um testemunho de velhas curioso, porque o seu trabalho versa exatamente as televisões regionais. E o Pedro Oliveira, que veio de uma grande estação e que está agora na Esposende TV, que é um homem dos 7 ofícios. Como é um bocadinho preciso ser também, nestas circunstâncias, portanto, o Pedro e a Cristina, como estava a dizer, é preciso, nestas coisas da imprensa regional, da televisão regional, muitas vezes tocar vários instrumentos. Só que o dinheiro não é muito, porque muitas vezes também a dedicação é imensa. Chamo desde já a vossa atenção também para uns quadros que tenho aqui atrás de mim. Provavelmente quem é do Porto ou quem já veio ao Guarani conhece-os. São os quadros de Graça Moraes, os senhores da Amazónia, que nos vão fazer companhia aqui neste verso e reverso sobre o centenário da República e com a imprensa regional convidada. Quero dizer-vos desde já que vale a pena também olhar para o que são estes 100 anos da República, para o que é a história da imprensa regional. O trabalho da minha colega Delfina Rocha. Mais do que urbi et orbi e do país e do mundo, a rua, o bairro e até a nossa casa são para todos o mais importante. A proximidade e a semelhança fazem parte do valor notícia, ou seja, daquilo que consideramos ser facto para ser noticiado. É desta necessidade de partir do geral para o particular e até do público para o privado que ganha espaço a comunicação regional. Em todo o território nacional, é com facilidade que se encontram jornais, rádios e televisões, na sua maioria em formato online. Para as regiões, para os distritos e para os concelhos, a imprensa regional desempenha um papel altamente relevante, não só no âmbito territorial, a que naturalmente mais diz respeito, mas também na informação e contributo para a manutenção de laços de autêntica familiaridade entre agentes locais e as comunidades imigrantes dispersas. A missão destes canais de comunicação é diferente dos canais nacionais. Segundo um estudo da Entidade Reguladora da Comunicação sobre a imprensa regional, esta torna-se ainda mais importante pelo facto de a imprensa nacional não favorecer a cobertura da atualidade local e regional e de ser escassa a existência de edições regionais dos diários nacionais. A dificuldade reside nas publicações que são quase sempre semanais, no caso da imprensa escrita. Suportar projetos locais é difícil, ninguém apregou a abundância, pelo contrário. Mas para quem subestima a importância destes meios de comunicação, pode-se sempre relembrar o episódio que levou à admissão de um ministro do Ambiente no nosso país. Há 17 anos, Évora e o alumínio saltaram para as páginas dos jornais. Em 1993, o caso do alumínio ficou marcado pela morte de 25 doentes da unidade de hemodiálise do Hospital Distrital de Évora. As análises realizadas aos doentes revelaram altos teores de alumínio no sangue. A situação foi explicada pela má qualidade da água da Albufeira de Montenovo. Nesse ano, o então ministro do Ambiente, Carlos Borrego, contou aos microfones de uma rádio local
uma anedota que sugeria que os alentejanos estariam a usar os cadáveres das pessoas falecidas para fazer reciclagem e aproveitar o alumínio. Poucas horas depois, as palavras chegaram às emissoras nacionais e o ministro era substituído. É no distrito do Porto que encontramos o maior número de títulos de imprensa local e regional, 85 ao todo. Se é verdade que os mercados de leitores, espectadores, ouvintes e até dos anunciantes estão em constante mudança, o facto é que a cobertura dos acontecimentos locais e regionais continua reservada aos média regionais. Na procura do essencial para continuar de portas abertas, há que ter atenção aos centros de poder. A pressão sobre a comunicação, que é mais especializada e específica, é grande e, por vezes, a dificuldade reside em tentar conciliar a independência económica à tão precisa independência jornalística. Diz o estudo da entidade reguladora do setor que a cobertura jornalística da atualidade regional é um elemento essencial para a democracia pluralista. Talvez aqui resida a esperança das notícias que vão às pedras da calçada, às histórias das nossas gentes, às vitórias grandes dos pequenos. Talvez seja no futuro que a imprensa regional tenha o seu futuro maior. Afinal, a imprensa regional, a comunicação social, rádios, televisões, que contam as histórias da nossa vida. E não será demais, talvez, lembrar que grandes estações, como por exemplo a CNN americana, começaram exatamente com pequenas estações que as pessoas ouviam e viam com muita atenção. Wanda Balieiro, se fazer um jornal já é quase um atrevimento em termos regionais, avançar com uma televisão, como foi o Porto Canal, deve ter sido também um grande atrevimento. E já agora uma diretora de informação, isto não fica muito bem, parece que estamos aqui, enfim, a trocar quase galhardetes, como diz o povo. De qualquer das maneiras, Wanda, que atrevimento foi este do Porto Canal, de surgir como uma estação de televisão? Antes de mais, boa noite. Eu não sei se foi um atrevimento, Fátima, deixe-me dar a minha opinião, porque não faltam notícias no Norte. Nós temos uma grande região cheia de acontecimentos que são importantes serem referidos e divulgados. E o atrevimento, se calhar, diria que seria a aposta financeira num projeto destes. Um projeto destes ser suportado financeiramente é um risco e nem toda a gente, nem todas as empresas, nem todas as instituições apostam num projeto regional de televisão. Eu acho, deixe-me dizer também que é pena que quando surge um Porto Canal ou quando surge uma RTV, aquilo que as pessoas nos dizem na rua é: e então como é que vai o canal? Está-se a aguentar? E é complicado ouvir isto, porque se nós não acreditássemos no projeto, eu acho que não, o projeto não teria nascido. E se o projeto Porto Canal nasceu, é porque as pessoas acreditaram e acreditaram que tem futuro. Muito obrigada. Passava agora aqui para este lado. Já agora falamos também de outras televisões, da televisão da Regiões TV, Paulo Pereira. A Regiões TV tem um âmbito um pouco diferenciado, mas aqui a Wanda dizia uma coisa extremamente importante, é que de facto as pessoas dizem logo, o canal está-se a aguentar. Como é que se aguenta um canal de televisão regional? Antes de mais, boa noite a todos e aos nossos convidados. Agradeço por estarem cá. Um canal de televisão é, como disse a Wanda, digamos, por um lado é uma decisão fácil de tomar, porque havia muita falta, ainda há muita falta de divulgar e informar a população em geral e o resto do país do que se passa no Norte, ou no nosso caso, nas várias regiões, mas nós somos mais centrados no Norte e no Centro, e portanto é uma decisão que as notícias estão aí e há muita coisa para se divulgar. Por outro lado, em termos financeiros e em termos económicos, inicialmente, sempre foi assumido pelos investidores que trouxeram para a vida a Regiões TV, que era um projeto arriscado e, portanto, e mesmo a sua viabilidade económica, como qualquer atividade, nunca está garantida e, portanto, estamos sempre, todos os dias, é uma luta, até porque fomos apanhados por esta crise económica que se vem vindo a prolongar e todos, até a agravar. Todos nós. Nós arrancamos em 2008, no início de 2008, e, portanto, já havia uma sensação de crise, mas não com a profundidade
nem com a duração, ninguém poderia imaginar que seria tão, tão extensa e tão profunda. E, portanto, o que é que nós temos feito? Temos procurado ser um pouco inovadores face aos recursos escassos que temos, quer humanos, quer materiais, e temos vindo a progredir. Portanto, desde que arrancamos até agora, penso que há uma progressão. Foi muito mais difícil na altura do que agora. Agora ainda estamos temos algumas dificuldades, mas temos uma equipa, digamos, que já está entrosada, já tem 2 anos e tal, quase. Alguns elementos já estão há 3 anos e, portanto, esse entrosamento também vai melhorando e facilitando a nossa vida. Portanto, temos aqui um equilíbrio entre uma situação que eu penso que é mais geral do país, difícil em termos económicos, e no nosso caso, temos uma situação que tem vindo a melhorar, quer em termos de qualidade técnica, quer em termos de conteúdos, e temos também conseguido fazer, digamos, alguma contenção de custos, infelizmente, devido às circunstâncias, mas que não nos tem prejudicado muito em termos de resultado final. Uhum. Portanto, temos aqui um equilíbrio difícil, mas que estamos a conseguir. Uhum. E temos também empresariais. Rogério Gomes, um homem dos jornais, ligado à direção dos jornais, eu não resisto a fazer-te esta pergunta, porque é assim, normalmente dizem que os jornalistas são muito maus gestores de jornais. Não parece que é o que esteja a acontecer com o Grande Porto, Rogério Gomes, um homem com muita experiência na comunicação social, e também, uma vez que já ouvimos aqui as duas versões das coisas, não é fácil levar este barco a um porto, não é fácil. De qualquer das maneiras, o jornal Grande Porto tem-se vindo a afirmar também com grande força. É isso porquê? Porque é contra poder ou não? Não necessariamente, quer dizer, o Grande Porto pretende dar, digamos, notícia da realidade, e a realidade às vezes é por ser contra poder, outras vezes não, quer dizer, depende das coisas, conforme as coisas vão acontecendo. A verdade é que, na minha opinião, sou, digamos, o mentor deste projeto, há um espaço vazio, não é? O comércio do Porto, portanto, desapareceu, o 1 de janeiro praticamente está muito, muito, muito pouco nas bancas já. Nós estamos a falar de uma cidade com grandes tradições, de grandes jornais, mas que entretanto... Nós chegámos até 3 jornais centenários ao mesmo tempo, pujantes e em grande atividade. E, portanto, o que acontece é que a informação local, regional, toda a atividade económica, política, social de toda esta região não tem divulgação suficiente, na minha opinião, ou não tinha. E, portanto, o Grande Porto é um jornal que pretende, de alguma maneira, colmatar essa falha, pondo uma componente mais um bocadinho de reflexão, uma vez que é semanário, portanto, não estamos aqui à procura da notícia diária, mas de abordar os grandes temas que... Até porque é o semanário, portanto, tem outro tempo de reflexão e de leitura, não é? Tem outro tempo de reflexão e de pensar nos assuntos. Mas está a questão, que é uma questão curiosa, que a Fátima pôs, que é a questão do jornalista gestor. Não é fácil, de facto, muitas vezes, conciliar as duas coisas, mas o facto de eu ter sido durante muitos anos jornalista de economia ajuda, não é? ajudou um bocadinho, porque apesar de tudo... Ajuda a fazer contas e os conceitos... Tem que fazer também. E os conceitos económicos não são totalmente estranhos e, portanto, embora eu, naturalmente, há uma administração, há uma contabilidade, portanto, claro. Há toda uma estrutura de apoio, no fundo, trata-se mais de tomar decisões na área de onde investir, onde apostar mais ou apostar menos. De qualquer maneira, acho que isso é conciliável. Eu penso que o Público terá sido o primeiro jornal, também, como sabes, tive na Fundação, a ter jornalistas na direção, na administração, portanto, na direção da empresa. Aqui no Porto, curiosamente. Aqui no Porto. No edifício da Palmeira, que para quem conhece o Porto tem histórias engraçadíssimas. A sede social era aqui, embora depois a maior parte das decisões fossem tomadas em Lisboa, mas a sede social não foi só com o Público que isso aconteceu. Portanto, mas terá sido o primeiro jornal em Portugal a ter gente da informação na direção da empresa. E, portanto, eu acho que é possível conciliar e até é útil que a parte jornalística e a parte empresarial estejam a par do que vão fazer uns e outros, de maneira a não haver grandes guerras, por um lado, porque há sempre a informação e as administrações estão sempre um bocadinho em conflito latente por causa do investimento, mas sabendo o que cada um faz e tendo, digamos, uma sensibilidade maior para aquilo que é realmente preciso, as coisas tornam-se mais fáceis. Eu passava agora aqui para o painel deste lado e para o Ferreira Leite do jornal Audiência, que é um jornal completamente diferente. Mas...